Gente, olha só como que é a natureza. Meu Deus, impressionante. Aonde nasceu uma planta, dá para acreditar nas coisas dessa? O que é a natureza? Por isso que eu amo a natureza. Deus faz as coisas perfeitas. Agora te faço uma pergunta: como que uma planta dessa sobrevive em cima de um fio de energia, sem manter água direto? Eu creio que essa planta, que eu não sei o nome dela, se você souber aí, me fala como é o nome dessa planta. Meu Deus, que lindo, muito lindo demais, impressionante, é impressionante.